magos y pastores, profetas, preletores, poetas y cantores, ninguém vai escapar. Deus é santo, Deus é santo. O juízo vem aí. O juízo traz tudo à tona. A morte vai trazer a soma de quem respirou aqui. A decomposição não vai interferir. E quem voltou pro pó vai recompor em si. No profundo oceano traiçoeiro mar. Seus olhos vão filmando imagens da vida, o consciente vai gravando. Você pode evitar sua maldade, mas no replay de Deus não há um pause na verdade. Vem aí, o filme da sua vida vem aí. E a sua mente estará rebobinada para transmitir. Assistir toda a sentença, revereis a diferença de quem é treva e quem é luz. A decomposição não vai interferir. Assistir toda a sentença e vereis a diferença de quem é treva e quem é luz. Com Cristo vamos assistir toda a sentença.